Olá, saudações. Eu sou Elcias Moreira, esse é o Cultura em Tópicos, episódios disponibilizados pelo canal J Comércio do YouTube. Jornal do Comércio, 120 anos. É bom lembrar que nós trabalhamos com apoio cultural de Motonorte, Motores e Máquinas do Norte. Motonorte, em 2024, completou 39 anos. São dois endereços em Manaus para melhor servi-lo na Rua Itaquatiara, na Cachoeirinha, e na Rua Miranda Leão no centro, Moto Norte, cada vez mais perto de você. O episódio 9 de hoje iremos conversar com Miriam Scott, o tema carreira literária. A Miriam, depois de uma breve passagem pela advocacia, resolveu empreender na carreira literária. É com imenso prazer que eu recebo a Miriam para falar sobre as nuances da carreira literária. Seja bem-vindo ao Cultura em Tópicos, Miriam Scott. Obrigada, Elcias. O Prazer é meu, obrigada pelo convite. Miriam, na pesquisa que eu fiz na, na, nos documentos abertos, eu encontrei é, um, um, uma propensão sua para colecionar livros, histórias em quadrinhos. Quando é que começa esse, esse desejo, essa vontade de colecionar os livros? É, eu acho que a parte dos do gibis já foi por volta dos sete, oito anos, que eu já estava assim... É, bem alinhada com a leitura. Porque eu fui uma, uma leitura precoce. É, a minha avó era professora e morava conosco. E ela dava aulas particulares. E eu, ali por volta dos cinco anos de idade, ficava na janela, observando... e com muita vontade de aprender aquelas letras todas que ela ensinava e eu lembro muito bem da cartilha que ela usava. E como eu já escutava muitas histórias naqueles disquinhos coloridos lá da década de 80, eu tinha muita vontade de aprender a ler para eu mesma começar a ler os livros. Então acabou que ela percebeu esse meu interesse, não me forçou, mas me convidou a participar dessas aulinhas e quando me dei conta, eu estava lendo, é, a professora da escola prestou atenção nisso, que eu já estava lendo os cartazes, etc. Uh, falou com a minha mãe, perguntou se ela tinha o interesse de eu fazer um teste para pular a alfabetização, porque eu já estava alfabetizada. E a minha mãe me perguntou, disse se eu topava fazer esse teste, eu topei. E pulei a alfabetização, fui direto para a primeira série. Então, eu tinha muita vontade de aprender a ler. E... Depois que aprendi, me tornei uma leitora voraz, né? Desde os livros infantis mesmo de contos de fada, até eu descobrir o mundo da Turma da Mônica, é... por quem eu sou apaixonada até hoje. Eu sou até hoje leitora de, de Gibi da Turma da Mônica. Então, assim, acho que a Turma da Mônica formou muitos leitores. E eu sou uma dessas crianças. E acabou que a é minha irmã, sendo sete anos mais nova do que eu, acabou. Pegando essa mesma vontade de, de ler, e nós duas colecionávamos. Acho que a gente chegou a ter 300, 400 de bis em casa. E aí, depois, já na vida adulta, a gente fez a doação deles para que outras crianças também pudessem se envolver com a leitura. É, você estudou com a sua avó, mas há uma passagem é, em alguns, algumas leituras que fiz sobre a questão de você começar a ler sozinha. Como é que foi essa história? Então, eu acho que eu não tenho muitas lembranças é, assim tão claras desse, desse período, mas eu lembro que uh, eu acho que a minha professora do Jardim me flagrou, Lendo os cartazes que eram colocados é, na sala de aula, do tipo: jogue lixo no lixo, hoje é dia de fazer alguma coisa. E a minha mãe disse que, eu, no carro, é, quando eu passava por algum outdoor, eu também costumava começar a soletrar, né? E elas prestaram atenção de que nessa história de eu frequentar as aulas da minha avó, é, eu entendi o mundo das letras e tinha começado a ler. Mas isso é um pouco turvo, assim, para mim. Eu sei mais pelo que elas contam do que da minha própria lembrança, sabe? É Sobre a sua ascendência, ascendência paterna e materna. Fala, um, um, destrinche um pouco essa questão aí dos ascendentes. Bom, é, a minha família é bem misturada, o que acontece. É, a minha família é materna, é, o meu bisavô era um judeu marroquino e que veio da cidade de Tanger, norte da África, quando ele tinha 12 anos, porque foi a época do auge do, do ciclo da borracha, em que vários uhum. uh, povos migraram para o Amazonas atrás né, das riquezas naturais, e a família dele veio para cá junto com tantas centenas de outras famílias judaico-marroquinas. Então a minha avó é filha de judeus é, mas depois ela se casou com um baiano que trabalhava na época para Petrobras e rodava o Brasil inteiro então eles acabaram se conhecendo e aí ela foi embora uh, para a Bahia com ele onde minha mãe nasceu então a minha mãe só voltou para Amazonas já na adolescência e meu pai por sua vez, a mãe dele, minha avó paterna, era descendente de portugueses, e meu avô, descendente de africanos. A família dele tinha vindo do Maranhão para Amazonas. E então é isso. Eu sou essa mistura de, de muitas de muitas pessoas, muitos povos, muita cultura diversa, né? É, como é que a Miriam se. O relacionamento o seu relacionamento com os seus pais é relacionado à carreira literária especificamente como é que foi a o, o relacionamento deles nesse processo até em, se tornar uma escritora envidar pela carreira literária como é que foi esse tratamento deles ao longo dessa jornada olha é, eu acho que num primeiro momento e eu... o eu, como mãe, entendo os meus pais, é, eles se preocuparam com a, com a minha decisão de, de abandonar, digamos assim, o direito. Né? Então, é, eu tinha ali uma carreira, digamos, uh, eu não, dito, não não diria sedimentada, mas eu já estava bem, já tinha meu escritório jurídico junto com uma sócia, então eu estava bem, né? eu estava progredindo. E com a chegada do Daniel, que é o meu primeiro filho, uh, realmente eu fiquei muito balançada. Então, é, eu não me via mais voltando para o ambiente de um escritório jurídico, tendo que sair de casa por volta de sete e meia da manhã e voltar já no final da tarde, é, e deixar o meu filho com alguém que eu teria que confiar, é, por mais que, enfim, eu pudesse, de repente e na hora do almoço, etc., eu passaria muitas horas longe dele, e não era o tipo de maternidade que eu queria né, manter com ele. E, fora isso, eu passei por um período de depressão pós-parto, é, comecei uh, terapia, análise, tratamento psiquiátrico, enfim. Foi todo uma, um período, assim, de mais ou menos um ano, um ano e meio, até eu me sentir forte emocionalmente para me decidir Uh, voltar ou não a trabalhar. E aí eu realmente não me vi mais no ambiente jurídico. É, nesse meio tempo, eu já tinha começado a escrever uh, crônicas maternas num blog, e isso me despertou o interesse pela carreira literária. Né? Essa, essa escrita de crônicas em que eu recebia respostas de outras mulheres que se identificavam também com o momento é, que eu estava. Na, ali narrando e passando para elas. É, depois eu comecei a, a, a rabiscar histórias infantis que depois se tornaram livros. E aí eu entendi que eu tinha me reencontrado profissionalmente. Né? Então, assim, o direito foi uma, uma carreira que eu abracei com muito amor durante quase uma década fui muito feliz, não me arrependo de maneira alguma de ter feito a faculdade de direito, nem de ter trabalhado na área jurídica, mas eu fiz uma mudança obedecendo, a, a, digamos, um tanto o lado passional mesmo. Me apaixonei pela escrita literária e então de início meus <laughs> pais estranharam essa essa decisão porque eu nunca tinha comentado que queria fazer literatura, isso não tinha sido uma pauta dentro de casa. É, mas à medida que eles foram vendo é, que não era apenas o interesse, que realmente eu estava levando a sério, que eu comecei a frequentar oficinas literárias, que eu comecei a estudar, é, que os livros começaram a ser publicados, uh, comecei a, a, a frequentar as escolas com os meus livros, fazendo contação, aí foi mais fácil deles aceitarem que eu tinha uma nova carreira ali. É, a questão da, da, do início da escrita lá na Uh, que época aconteceu esse início de escrever textos na adolescência, uh, na juventude? Quando inicia o processo de escrita em si? Uh, na adolescência, com o diário ou, ou por influência Sim. de algum escritor? Como é que se dá esse processo? Assim, profissionalmente, só na vida adulta. Mas é, eu era uma criança muito fechada, muito tímida. E eu. Conseguia trabalhar a minha emoção escrevendo. Tem gente que desenha, eu não era boa desenhista, nunca fui, não sou. É, era é, Realmente o meu lugar era nos livros e nas palavras. Então eu tinha uns caderninhos ali por volta dos 9, 10 anos, onde eu lembro que eu escrevia pequenos versinhos. E quando eu me tornei adolescente, já estava com a escrita um pouco mais. É, digamos, fixada, né, de saber elaborar algum texto, etc., eu pedi da minha mãe diário, né, aquele diário com cadeadinho, bem é, rosa, bem, bem dessa época dos 12, 13 anos. E eu me senti muito bem escrevendo o meu dia. Né, era uma forma de eu desabafar. E o diário virou meu amigo. Era aquele amigo íntimo para quem eu não, não tinha vergonha de, de me abrir. Então, eu comecei a escrever diários até eu chegar 17, 18 anos, foram, foram vários diários aí. Então, a escrita ela foi esse bichinho que começou ali na, na, na virada da infância para a adolescência, depois durante a adolescência. No período da faculdade, eu me distanciei dessa escrita, eu não fiz diários, acho que eu estava muito tomada pela, pela faculdade mesmo, pela quantidade de livros que eu tinha que ler, dar conta, prova, uma outra dinâmica. É, e eu fui trazer isso de volta na minha vida já como mãe do Daniel através do blog. Né? Então eu saí do mundo do diário do papel para o diário digital. E eu então acho que acabei resgatando essa escrita que eu não sabia que ia se tornar um dia profissão, mas foi mais ou menos assim que começou. Aos 16 anos, você é aprovado no vestibular de direito para cursar a, o curso de direito. É, é algo precoce, como nós também percebemos que você falou que aprendeu a ler já muito cedo, uhum. praticamente sem se alfabetizada. A que se deve essa aprovação precoce? Bom, meus pais eram muito exigentes em relação aos estudos, né? Então, é. Eu lembro que meu pai sempre dizia que uh, uh, o meu futuro é, é, dependia, né? O meu êxito dependia de é, eu ser uma boa estudante. E como uma primogênita bem característica, é, eu nem ousava discutir. Então eu, eu era uma aluna muito boa. Eu não diria a melhor aluna da sala. Mas eu, eu era uma aluna muito dedicada eu sempre fui muito dedicada eu acho que uma característica que eu tenho eu sempre fui muito responsável e eu tinha pavor de decepcionar meus pais eu acho que esse era o x da questão então eu me dedicava muito na escola e para aprovação do vestibular eu sabia o quanto eles ansiavam que eu fosse aprovada e eu enfim estudei muitíssimo naquele ano de 97. É, eu diria que o fato de eu ter passado muito jovem, emocionalmente eu não estava preparada para tanto, porque é um choque você sair da, da escola e cair na faculdade com várias pessoas de idades completamente diferentes. Havia pessoas de mais de 50 anos que eram meus colegas de turma. Então, emocionalmente eu não estava preparada ainda para tanta responsabilidade, mas de algum jeito eu dei conta, né? E, e, e curti muito assim. Foi um período que eu fiz grandes amigos que são meus amigos até hoje. e eu acho que de algum jeito é, apesar da idade muito jovem, eu dei conta do recado assim. Você acredita, acredita que através da escrita, nós podemos nos conectar com a, o subconsciente com, com lados obscuros da nossa, do nosso ser, através da escrita, da terapia, de escrever diário, de escrever crônicas, de escrever textos, como Rosa Monteiro, recentemente publicado um livro sobre a conexão entre pessoas com distúrbios psicológicos uhum. e escritores. Como é que você poderia analisar essa questão da terapia através da escrita ou da conexão da escrita com lados obscuros do ser humano? bom primeiro que eu sou uma leitora uh, muito fã da espanhola da rosa monteiro acho que ela é uma das grandes escritoras contemporâneas e eu gosto muito dos livros dela e esse em especial sobre a lucidez né é, foi um livro que mexeu muito comigo porque por óbvio como escritora também acabei me identificando com várias partes que ela faz a conexão entre a importância da escrita e, e esse lado uh, um pouco às vezes depressivo que alguns escritores apresentam e, e eu sei porque também passei por esse período de depressão então é, eu não sei é, se, a, se a escrita ajuda a gente a colocar a, a entrar nessa obscuridade mas para mim foi muito terapêutico no sentido de eu me me reconhecer mais porque é, escrever é como se eu estivesse falando duas vezes. Né? Então a gente passa ali por aquele dia, muitas vezes sem perceber tantos detalhes, e quando você volta a é, memória para escrever esse, sobre esse dia, você uh, revisita lugares e emoções que talvez você não, antes não tenha dado tanta importância. Então, para mim, a, a, a escrita, nesse sentido, tanto da crônica. Quanto do diário, que acaba sendo escritas mais pessoais, é, é, um, é no, nesse sentido de prestar mais atenção aquilo que eu não tinha dado a, a atenção devida, que é muito diferente da escrita de ficção, né? Que aí a gente já não entra nesse lado tão obscuro, acho que a gente brinca mais de ser outros personagens. É, quando de fato houve a virada de chave, é a mudança da carreira jurídica para a carreira literária é, tornar-se alguém que empreende no ramo da literatura e, e, e se arma com fundamentações teóricas estudos é, busca para divulgar essa carreira literária e uhum. se firmar nesse campo que é tão difícil de se firmar bom isso é uma busca que eu acho que ela é infinita porque uh, a literatura é uma área que a gente te, encontra grande dificuldade de público. É, não, não somos exatamente um país de muitos leitores. Embora eu acho que a gente esteja lendo mais, mas eu acho que o acesso à leitura, o acesso aos livros, ainda não é como deveria e poderia ser. Né? E aí a gente entra já no, em questões até de políticas públicas. É, a virada de chave para mim aconteceu durante o meu processo de oficinas de escrita literária. Então, a, mi, a cada oficina que eu fazia, eu entendia é, o movimento que eu tinha que fazer para me tornar uma escritora profissional. Porque não basta a gente gostar de escrever. É, é, assim, é, é... É uma dica, digamos assim, que eu dou para as pessoas que pensam em escrever ou querem escrever ou estão começando a escrever literariamente. Não basta gostar de escrever nem de ler. É preciso realmente que a gente leve a sério a ponto de estudar. Então, para mim, frequentar as oficinas literárias, depois, em 2020, é, entrar num mestrado voltado para a literatura e para crítica literária... É, e, e tomar as leituras como é, não apenas leituras prazerosas, mas leituras de estudo, né, de melhora na, na, para a sua escrita, para sua literatura, é, é um movimento que não tem mais volta. Né? Então, é, as pessoas que pensam que o dom da escrita existe, elas estão profundamente enganadas. É claro que existe. Talvez uma, pessoas que tenham mais facilidade para o português, como tem pessoas que têm muito mais facilidade para os números. Mas em nenhuma carreira a gente pode se dizer bem-sucedido se simplesmente contar com esse dom e com essa facilidade. né? Então é um trabalho diário é muita dedicação à leitura, à escrita e agora à divulgação. Porque estamos vivendo um momento em que as editoras não fazem mais esse trabalho de divulgar os seus escritores. É um trabalho muito nosso. É a gente carregando nossos livros embaixo do braço e indo assim de porta em porta, de Instagram em Instagram, tentando né, mostrar o nosso trabalho para as pessoas. Então o trabalho é muito nosso, é muito do escritor. É, vamos começar a falar sobre os, as oficinas. Quais. É, você fez, quais oficinas você participou, você cursou as oficinas é, presenciais, online, como é que foram feitas? A primeira oficina que eu frequentei, que assim, foi o divisor de águas, para eu saber que era isso que eu queria fazer a partir de então, foi uma oficina que, à época, trouxeram para Manaus uma uh, editora da companhia das letras chamada Vanessa Ferrari, ela veio passar uma semana aqui em Manaus fazendo esse curso e eu me inscrevi e entendi depois que ele acabou que eu precisava de mais que ele tinha sido só assim o cheirinho da da escrita literária e como em Manaus a, a gente ainda tem muita dificuldade de achar esse tipo de curso a é, época Surgiu, eu acho que eu vasculhando o Google, eu não sei, a gente ainda nessa fase ainda não, não, não tinha essa facilidade que o Instagram traz ou o TikTok, que você tudo encontra. Era mais difícil. Então acho que eu até achei pelo Google o professor Tiago Novaes, que é um escritor e professor de literatura é, lá de São Paulo, e que estava oferecendo um curso uh, de seis meses online, mas que ao final nós nos encontraríamos, né, a turma toda. Para lançar uma antologia de contos, que é, esses contos seriam formados durante o processo de, de, de oficinas. E aí foi a segunda oficina que fiz. Depois, é, com esse mesmo professor, eu dei início a um curso de dez meses de uh, preparação do romance, que foi quando eu realmente quis me desafiar sair da escrita de contos breves para um romance de mais fôlego. E foi daí que surgiu Terra Úmida. Que depois eu inscrevi né, no Prêmio Literário de Manaus e, e saí vencedora em 2020. E depois disso eu frequentei a oficina de poesia da Angélica Freitas, que é uma poeta contemporânea que eu adoro. É, fiz outra online do Marcelino Freire, que também é um escritor contemporâneo que eu adoro, Pernambucano, mas que está sediado em São Paulo. É, até eu chegar na fase de me inscrever no mestrado da PUC de São Paulo. É, onde eu tive oportunidade de passar ali dois anos, é, fui por volta de três ou quatro vezes presencialmente, a maior parte eu fiz online, é, mas onde eu me tornei acadêmica, né? que é uma pesquisadora da literatura. Isso também é um, um outro pedaço do, do meu trabalho que eu fiquei completamente apaixonada e hoje em dia eu me divido entre pesquisa e escrita literária. É... Essa, essa fundamentação teórica sobre escrever, sobre a metalinguagem a escrita, como você tem usado para é, divulgar esse seu conhecimento, seu saber para o público aqui em Manaus? De que forma você faz para é, falar para as pessoas sobre esse seu conhecimento sobre a escrita? Eu ainda tenho muita vontade de abrir minha, minha própria oficina literária. Eu acho que eu já tenho uh, formação suficiente para isso. Eu ainda não consegui me organizar em relação a calendário e maternidade. Então, assim, eu go gostaria muito de que isso acontecesse, talvez no segundo semestre, se não no ano que vem. Mas eu já, já participo de algumas palestras já fui para o FAM falar sobre isso, já fui para a UEA falar sobre isso. É, já participei de mesas literárias online e, e fisicamente. Então, sempre que é, alguma faculdade é, me chama para conversar com os alunos de literatura, né, de letras, é, sobre a escrita criativa ou sobre literatura, uhum. eu vou com o maior prazer. Assim. então E no meu próprio Instagram, eu gravo vídeos de mais ou menos um minuto e meio, dois minutos sobre literatura. Né? Eu nem, nem falo apenas sobre os meus livros, mas eu falo muito dicas de leitura e sobre uh, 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 teoria literária, Lógico que tentando colocar numa linguagem menos acadêmica para poder acessar mais pessoas, mas eu tento uh, espalhar esse conhecimento para um maior número de pessoas através das redes sociais. E como ocorre a divulgação de cada livro? Como é que é o processo? Há um planejamento de divulgação? Como é que é feito? Como é que é planejada? Como é que é pensada essa divulgação? Sim, é, bom, de início eu tentei fazer algumas coisas por mim mesma, mas chegou um momento em que eu vi que eu precisava de uma ajuda profissional. Então, hoje eu tenho dois livros que estão sendo divulgados por uma empresa de marketing. As meninas da Contato, e que é, elas planejam ações uh, semanais para que o livro seja divulgado. Então, elas, elas, elas mantêm contatos com muitos, uh, digamos, resenhistas né, de livros, jornalistas, uh, sites, uh, clubes de leitura e elas vão enviando o meu material para essas revistas literárias, para esses clubes, etc, para saber, uh, de acordo com o perfil né, dessas pessoas, quem pode uh, me ajudar nessa divulgação, porque eu sozinha não consigo chegar a tantas pessoas assim. Então ela já tem é, é, esse banco, digamos, de pessoas que trabalham com literatura e que querem divulgar literatura. Então se a gente puder investir, porque obviamente não é um trabalho gratuito, é, eu tive que é, me, me programar para pagar esse serviço, é uma boa dica que eu também dou. Porque embora eu faça muita coisa sozinha, elas me ajudaram a chegar num público que eu não estava conseguindo chegar. E o lado empresarial, é, você é sócia de uma empresa junto com seu esposo, né? Essa empresa que talvez seja o aporte para. É, é sustentar a carreira literária. Fala um, um pouco da, da empresa do seu esposo, a sua empresa. Bom, diferente de mim, meu marido trabalha com uh, tecnologia. Nós dois nos formamos em direito, nós dois saímos da UFAM, mas nenhum <laughs> continuou na carreira jurídica. A gente resolveu ouvir uh, o nosso chamado do coração. Então, ele desde muito jovem trabalha com tecnologia por causa do, do, do pai e eu acabei resgatando a, a minha avó que eu adoro a parte não só de escrever mas também de lecionar né? então hoje em dia a gente não, não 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 mexe mais com a carreira jurídica e uh, mantemos empresas de soluções em tecnologia antes de eu me colocar como profissional da, da, das letras né da literatura eu tentei de verdade estar lado a lado é, nas empresas, mas não é para mim. Realmente, a tecnologia é algo que eu gosto só de, de me manter assim é, nas redes sociais para divulgar meu trabalho, mas não é algo sobre o qual eu entenda. E, e é um trabalho muito difícil, corpo a corpo. De ele é, fazer a divulgação dele também, a todas as empresas que precisam dessas soluções em relação à rádio, a câmeras de segurança, etc. Então é, é um trabalho para o qual, se eu fosse me dedicar, eu não conseguiria escrever. Então eu pedi esse afastamento já há alguns anos. Hoje em dia ele toca sozinho a empresa. E, e sem dúvida é, eu acho que é o grande problema que os escritores e as escritoras enfrentam é ter tempo de escrever porque a escrita em si não paga as contas e a gente tem boletos para pagar Sim. né então é, eu me sinto extremamente privilegiada porque pude me afastar da empresa, ele tocar sozinho e eu tocar a casa, as crianças e a escrita. Então a gente tem uma divisão, digamos assim, de tarefas como família que tem dado certo e tem possibilitado a ele uh, garantir, né, os boletos da casa e a mim garantir a estrutura familiar e a escrita. É óbvio que é, eu trabalho, uh, digamos, meus livros que vão para o PNLD me trazem renda, mas não é uma renda fixa. E, e, e todo mundo precisa de renda fixa. Então, quando meus livros saem para o PNLD, dois anos depois, eu recebo um dinheiro bacana, sim, mas não é mensal. Né? Então, é, como a minha carreira acaba sendo algo. Que sofre essas. Ah, mês de março foi ótimo, passa abril e maio sem absolutamente nada. É, a gente tem como, uh, uh, digamos, certo né, o que a empresa nos rende. Então a gente conseguiu acordar desse jeito, é, é uma parceria. Eu digo que casamento, na verdade, é uma grande parceria. Nós somos sócios como família, né, e, e se não for desse jeito, não funciona. Então, para que todo mundo dê certo ali dentro de casa, as crianças, eu, ele, existe realmente um, um combinado é, para que as coisas né, não, não saiam ali do eixo e a gente garanta a estabilidade, inclusive em relação às crianças é, que, enfim, as crianças não pediram para nascer. Quando, quando vem, a gente né, tem que dar um jeitinho de dar a melhor qualidade de vida possível para elas. Miriam, a empresa não deixa de ser uma apoiadora cultural. Para Sim. as suas obras, porque é um ciclo, né? Ela entra com apoio para que tu mantenha a tua produção Sim. literária, que também não deixa de, de, de estar na mídia, de, de, de divulgar a tua imagem. Sim. E, e essa facilidade de se tornar uma figura pública através da escrita, também acredito que facilite a divulgação da empresa. Qual o nome da empresa e divulga os produtos aí? Então, a empresa saber. se chama Tecnorádio. <coughs> é. <coughs> É uma empresa, como eu falei, de soluções em tecnologia. Hum. Então, ele trabalha muito com os rádios. Os rádios, por exemplo, que tem nas ambulâncias de comunicação, né, para o SAMU, né, os carros que são feitos para a polícia. É, então, é esse tipo de comunicação não é, um, não é o rádio, digamos, recreativo. É um rádio realmente profissional, é, e agora, o novo produto que a Tecnorádio trouxe é o das câmeras inteligentes. Então, são câmeras que você consegue, através, depende do software que você colocar nelas, você consegue gerir a sua empresa a ponto dela te contar se a, o seu funcionário está com o equipamento correto, se está faltando capacete... Se a linha de produção, por exemplo, numa fábrica do distrito, é, a posição em que a pessoa está colocada para, por exemplo, encaixa, encaixotar algo está correta, enfim, aí é, é um mundo de possibilidades que essa câmera hum. traz, é, a depender do que a empresa necessita. Então, são muitas novidades realmente. E, inclusive, a gente esteve agora na feira de, de Amsterdã para trazer essas novidades para Manaus. E eu fui com ele, fiz questão de ir com ele. É, então, de algum jeito, eu me, me faço presente. E a gente está cheio de novidade. Está bem bacana. E há quanto tempo a Tecnorádio existe em Manaus? 30 anos. 30, anos. 30 anos. É uma empresa familiar? Começou com meu sogro. Né? E depois de um dia, meu sogro é, já, já se aposentou. E o uh, meu marido deu, deu segmento à empresa. É, começou muito pequenininha e hoje em dia a gente já está bem estabelecido no mercado. Isso é muito legal. É, você participa de eventos a nível nacional, como por exemplo a Bienal do Livro. Quais foram os eventos que você já esteve? Sim. Acho, a primeira Bienal que eu fui uhum. foi em 2017, com o meu livro O Menino Que Só Queria Comer Tomate que foi o livro assim que eu posso dizer que me tornou profissional, porque foi com ele que eu comecei a frequentar as escolas aqui em Manaus. Ele virou paradidático de seis ou sete escolas privadas. É... Depois eu fui para a Bienal de São Paulo, onde eu participei pela PUC de São Paulo e pude participar de uma mesa. Foi um momento incrível falar de literatura pela através da universidade. Isso foi assim, um momento muito mágico. Uh, já fui a duas flips e nessa última do ano passado eu lancei um livro novo de poesia, Receita para Explodir Bolos, e lancei uma antologia pela, pelo selo Off Flip, no qual eu fiquei em segundo lugar com um conto meu e também pude participar de uma mesa para falar sobre a literatura do Amazonas e isso foi muito importante e bacana, divulgar a nossa literatura. Então, tenho participado de vários eventos bem, bem interessantes de literatura. E em Manaus, quais os eventos você já participou? Eu participei do Navegar, do ano passado, que ele é elaborado pela Livraria da Vila, lá de São Paulo. E eles fazem isso há 13 anos. A primeira vez que eu fui foi ano passado, e esse ano eu vou de novo. Eles trazem vários autores nacionais para conversas dura cinco dias no Ibero-Star. É um evento muito legal, muito interessante. Já participei do primeiro Festival Literário do Centro, junto com o meu querido amigo João Fernandes. Eu fiquei na organização junto com ele. Já estamos preparando a segunda edição para o último final de semana, agora, de abril. Vem muita coisa legal. Ainda não posso divulgar os nomes que a gente vai trazer, mas vai vir muita gente hum. boa. É... E é um. Digamos, um segmento da literatura que eu me interesso muito, que são os, os eventos literários. Então, promover evento literário para mim é muito interessante. É, durante alguns anos, participei da Central Literária junto com outros escritores amazonenses, inclusive o meu querido amigo e poeta Carlos Almi Ferreira. E a gente debatia literatura um sábado por mês no Casarão de Ideias. Isso durou mais ou menos uns dois anos. É... Enfim, acho que algumas outras feiras que aconteceram em Manaus eu estive presente, não me lembro mais os nomes, mas sempre que tem evento literário eu tento participar. Estamos conversando com a Miriam Scott aqui no Cultura em Tópicos, episódio Carreira Literária. Nós vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. A Motonost é uma empresa especializada no setor náutico, industrial e agrícola. Além do mais, aqui você encontra reposições de peças para o seu maquinário e uma assistência técnica especializada. Trabalhamos com os melhores produtos do mercado, como MWM, Shield, Iama, Honda e mais de 500 fornecedores disponíveis para você. Você nos encontra em dois endereços, Rua Miranda Leão 411 Centro e Avenida Itacoatiara 418 Cachoeirinha. Moto Norte, cada vez mais perto de você. Venha para a Moto Norte! Esse é o Cultura em Tópicos, episódios disponibilizados pelo canal J Comércio do YouTube. É, Jornal do Comércio 120 anos em Manaus. Hoje estamos falando com a Miriam Scott, escritora. O tema do programa de hoje é carreira literária. E esse segundo bloco, nós iremos iniciar as narrativas e imagens, no qual as imagens irão surgir e a Miriam irá narrar o que, os discursos que se escondem por trás dessas imagens. Eu vou pedir para a produção é, espelhar a primeira imagem na tela para que nós possamos. Falar dessa imagem aí, Miriam. O que que ela se... o que... Qual o discurso que encerra essa imagem? Bom, aí são meus pais. É... Foi no lançamento do meu primeiro livro, Menino que Só Sabia Dizer Não. Então, foi quando eu publiquei pela primeira vez uma história baseada nas minhas vivências como mãe do Daniel, nessa fase, mais ou menos quando ele tinha dois aninhos de idade, e tudo ele me dizia Não. <laughs> Fale um pouquinho desse livro, como é que surge essa, esse primeiro livro aí? Esse livro ele foi pensado e quase inteiramente escrito durante uma viagem de férias em que meu marido eu e Dan eh, estávamos já há um tempo, a gente passou quase um mês viajando e ele estava nessa fase de responder não para tudo eu falei, gente, isso dá um livro, não é possível que só eu esteja passando por essa fase difícil com criança. E foi muito legal, porque depois que eu publiquei, e foi uma publicação, uh, digamos, não profissional ainda, porque foi feito numa gráfica, o lançamento foi só realmente para a família e para os amigos muito próximos, eu não tinha ainda a ideia de que me tornaria escritora profissional. Mas as mães, as mulheres que já eram mães, se identificaram demais com o livro e disseram: Olha, a gente já está esperando o próximo livro. E aí foi quando eu pensei, será? É isso mesmo? E nesse meio tempo eu já tinha uh, escrito muitas coisas no blog, e acabou que uma editora entrou em contato, disse que tinha se interessado pelas crônicas. E aí foi quando eu realmente comecei a me desenhar como escritora. É. Esse período no qual é, você iniciou a escrita desse primeiro livro de literatura infantil é, foi a época da maternidade, a mesma época em que você sai da advocacia sim, e sim. inicia a carreira literária. Então, a, a maternidade foi o fator preponderante que fez você encarar a carreira literária como algo profissional? Ah, sem dúvida. É porque a, a essa escrita literária ela começou como uma escrita de desabafo nesse, nesse blog, com as crônicas maternas. Então eu só me pensei escritora a partir das minhas vivências como mãe, né? Primeiro, exclusivamente mãe no sentido do puerpério, com as crônicas. E em seguida, uh, com a possibilidade de transformar aquela experiência que eu, eu começava a desfrutar com meu filho, que começava a interagir comigo, né, com as primeiras palavras, através das, das histórias infantis que surgiram então. Então, eu posso dizer, sem sombra de dúvida, que a virada de chave para a literatura ela aconteceu depois que me tornei mãe. Não tenho a menor dúvida disso. Estamos conversando com a Miriam Scott. Nesse segundo bloco, as narrativas em imagens. Através das imagens, criamos uma, uma narrativa em recortes. E nós vamos espelhar a segunda imagem na tela, para que a Miriam possa falar sobre esses livros. Miriam. Pois é. é aí já são quatro livros muito importantes. O Mãe no País das Maravilhas foi o livro de crônicas. É, baseado no meu blog. Em seguida, O um Menino que Só Queria Comer Tomate foi o livro que me lançou para dentro das escolas, então foi realmente um momento muito importante. Em seguida, quando meu irmão vai embora, vem narrar a chegada do segundo filho, né, que é o Noah. E o título quem me deu foi o próprio Daniel, meu filho mais velho, que me perguntou de verdade quando que o irmão dele ia embora, porque ele não queria mais aquele menino em casa Sim. <laughs> roubando a mãe dele dele. E a minha estreia na poesia que foi com o a língua que enlaça também fere pela editora Patois, que saiu em 2018 também me trouxe muita alegria e satisfação na, na, na escrita. Então, aí são quatro livros em quatro momentos diferentes. Sim. Você inicia com a literatura infantil, com a escrita de, de livros infantis, influenciada pela ambientação familiar, pela questão da maternidade. E como é que ocorre a, a poesia? Como é que você inicia a escrita de, de poemas? A poesia ela veio. No momento da escrita do romance Terra Úmida. Então, o desafio de escrever Terra Úmida, que me levou à leitura de muitos livros, inclusive de poesia, e a, a personagem de Terra Úmida, chamada Simi, me provocou muitas emoções, assim, das mais diferentes. E como descanso. Da escrita de Terra Úmida, porque é um livro uh, histórico que me exigia muita atenção em relação ao vocabulário, a fatos históricos passados em Manaus, a paisagem eh, de uma Manaus de outro tempo. Então, como descanso, eu me permiti <coughs> escutar frases que vinham na minha cabeça dos momentos que eu estava passando, inclusive como mulher como amiga, muitas vezes escutando minhas amigas falarem. É, foi um livro... O Terra Úmida me levou a escutar muito profundamente as mulheres. E o A Língua Que Enlaça Também Fere acabou sendo essa, essa explosão de, de, de emoções em relação ao mundo feminino. Né? Então, assim, a, a escrita da poesia ela surgiu como um outro tipo de desabafo. Né? Diferente do das crônicas maternas, ele me exigiu um desabafo é, mais poético, mesmo, né? mais pensado numa outra cadência, numa, num, é, numa outra potência, e que me trouxe a alegria de, por exemplo, ver trechos desses poemas em camisetas. Eu tive uma grande amiga. É, que começou a desenvolver camisetas baseadas nesses, nesses poemas e aí eu cheguei a um grupo de mulheres grande em Manaus que eu não esperava então 2019 foi um ano muito bacana em que eu pude divulgar poesia através dessas camisetas que essa amiga fez então foi um momento muito legal foi bacana é, a, a, a poesia o poema há ah, vários várias influências suas certamente de, de, de poetas e quais foram os nomes dos principais poetas que te influenciaram na escrita do poema em si eh, poetas do Brasil e também do uhum. mundo Olha é, eu posso dizer que a primeira eu sempre fui leitora de poesia antes de me tornar poeta eu sempre gostei muito de poesia e o que me levou a isso foi na adolescência. Eu era aluna da professora Raimunda Amazonas, que é professora de literatura até hoje, professora de redação até hoje, muito competente. E a primeira vez que eu me deparei com um poema de Augusto dos Anjos, o meu mundo parou. Eu falei, gente, o que é isso? E ali eu estava com 14, 15 anos, talvez. Então, é, foi um, um, um momento em que eu disse: é possível falar de uma emoção desse jeito? Desde então eu sou muito apaixonada por poesia e de lá para cá, além dos poetas clássicos que nós somos todos apresentados, né, na, na época escolar, Gonçalves Dias, o próprio Augusto dos Anjos, etc. É, eu gosto muito, gostei muito de ter lido Drummond. Drummond foi assim um poeta que eu sou apaixonada até hoje. Fernando Pessoa é alguém que leio sempre, o livro do Desassossego está sempre, sempre muito por perto. Quando eu me deparei com a poesia da Hilda Hilst, foi outro fenômeno na minha vida literária. É, que mulher, que poeta, que poética. Uh, Emily Dixon, eu, eu sou apaixonada pela poesia daquela mulher e saber muito da história dela. Silvia Plath. Nossa, são tantas pessoas que eu até vou cometer a injustiça de não, de não enumerar poetas tão incríveis que, que me emocionam muito e, e acabam também me inspirando. Então, é muita gente. É, esse, esse time de pessoas é, é, que você citou é um time substancial, de peso. E eu pensei aqui em fazer a seguinte pergunta. Como é a rotina da, da leitura Miriam? É uma leitura é, mediana, uma leitura é, experimentada, experiente, ou uma leitura Olha, menos eu, experimentada. Eu acho, que, eu acho que hoje eu, eu me, me tornei leitora profissional, porque o fato de eu escrever já não me permite mais ler com olhos ingênuos. O que é até chato, às vezes, porque eu já me tornei muito crítica quando leio. Né? É, até pela questão da formação mesmo, depois do mestrado, e, e a minha formação também é em crítica uhum. literária, a minha leitura nunca mais foi a mesma. Então, hoje em dia, eu leio com olhos profissionais. É, mas eu sou muito aberta às novidades. Eu não me conformam em ler somente os clássicos. Eu acho que os clássicos são grandes formadores, são importantes para a gente entender o que já foi produzido. É, mas eu acho muito importante ler o agora. Eu sou muito fã tanto da poesia quanto da prosa contemporânea, é, principalmente de mulheres. De uns dois ou três anos para cá, a minha prioridade de livros e de leitura, tanto de poesia quanto de prosa, é pelas mulheres. As vozes femininas, eu acho que nós nunca estivemos numa época tão maravilhosa de produção de mulheres. Mulheres das mais diversas é, e com histórias das mais incríveis, que perderam o medo de escrever, que estão publicando, as editoras se abriram para esse universo. É, o mercado está aberto para isso e eu tenho encontrado no meu caminho mulheres incríveis é, que eu faço questão de, de homenagear e de ler mesmo. Como a, a, a literatura ela muda o leitor e o escritor? De que forma ela opera essa transformação na sua concepção? É, bom, eu acho assim, a literatura, ela, ela quando a gente estuda, é, a gente entende que literatura não é para ser útil, né? ela não é para ser utilitarista. Mas não há a menor dúvida que ela provoca uma grande transformação no ser humano. E por isso que eu, eu me entendo hoje com um papel muito importante. De ser essa pessoa que propaga a importância da literatura na vida das pessoas, desde a infância até a vida adulta. Então, sempre que eu posso, eu estou falando sobre a necessidade dos pais serem responsáveis é, como mediadores de leitura de seus filhos, que sejam um exemplo, que leiam com a criança e não apenas para a criança. É muito difícil uma criança tomar gosto pela leitura sozinha. Isso é algo que é raríssimo. É, somos nós, enquanto pais e responsáveis, é, que temos esse papel de estar junto com eles na jornada de leitores. Então, é preciso tirar um momento do dia ou antes de dormir para escolher uma literatura que seja apropriada para aquele horário da família, para aquele momento que a família está né, junta é, e ler, ler em voz alta. Né, ler para a criança entender e começar a, a montar a mente criativa dela. Que só a literatura é capaz. Porque, assim, é, eu adoro cinema. Mas o cinema já te mostra. Quando você lê, você passa pela experiência de a sua mente criar aquelas imagens. Ninguém está te dando absolutamente nada. Você é responsável por tudo que vai criar a partir do que você está escutando ou lendo. Então, uh, eu ainda acho que o, o, os livros... E a educação, como um todo, são o único jeito da gente melhorar como sociedade. Então, é, eu, eu acredito no poder da literatura como transformação mesmo. Eu não sou a mesma pessoa que começou lá em 2010. É, é, a rabiscar e a rascunhar palavras num blog. É impossível. São 14 anos de leitura, centenas, talvez eu tenha chegado a quase mil livros de lá para cá. Porque houve ano que eu li 80 livros. Então, assim, é, e eu sei a transformação que eles me causaram. Né? Então, eu sou uma incentivadora da leitura, sem dúvida. Como é que seria a sua vida sem a leitura sem a escrita. Triste. Triste. Muito triste. Eu acho que eu me afundaria na depressão. Eu não tenho a menor dúvida disso. Eu me encontro na leitura, eu me encontro na escrita. Então, eu posso concluir que a escrita e a leitura são antídotos, antídotos para a depressão, são terapias alternativas? Eu acho que não substitui uma terapia profissional de maneira alguma. Jamais diria, ah, não vá para a terapia, porque a leitura vai te salvar. De jeito nenhum, não é isso. Mas eu acho que são ferramentas importantíssimas para o autoconhecimento. Muito mesmo. Eu estou conversando aqui com a Miriam Scott, carreira literária, no Cultura em Tópicos de hoje, episódio 9. Vamos soltar mais uma imagem na tela, nas narrativas e imagens? Por favor. Vamos lá, Miriam Scott? O um Menino que Não Queria Dormir Sozinho. Pois é, esse livro, ele não é livro físico, ele é e-book, mas ele tem uma saída excelente lá na Amazon e eu já deveria ter tornado ele físico, mas a grande dificuldade que eu encontro é que o livro ilustrado ou com ilustrações, ele é um livro caro. Então eu ainda não recebi convite de editoras para financiar esse livro. Né? Se eu quisesse que ele saísse, eu mesma teria que financiá-lo. E como infelizmente eu não sei ilustrar, porque é muito bom quando o escritor, além de ser escritor, ele é ilustrador, né? porque aí ele facilita o trabalho e barateia o trabalho dele. Mas no meu caso, que eu não tenho essa capacidade de desenhar, é, eu preciso pagar pela ilustração e além de pagar o profissional que ilustra, o papel é mais caro, tudo sai mais caro. Mas é um livro que eu acho que tem uma, uma pegada muito boa porque fala de uma criança que não consegue dormir sozinha no próprio quarto e a mãe inventa uma poção mágica que vai solucionar esse problema. e eu recebo uma devolutiva naquelas avaliações que a Amazon permite, muito positivas dos pais dizendo que foi muito legal é, a proposta do livro que funcionou nas suas casas como funcionou na minha porque eu fiz a experiência com meus próprios filhos e de algum jeito ajudou então é um livro que penso ainda em conseguir publicá-lo futuramente o mercado editorial ele se transformou com é, ness nessas décadas houve uma transformação no formato das editoras e eu te perguntaria o seguinte: quantos tipos de editoras há no mercado hoje? Quais os tipos de editoras, as características principais delas? Olha, é... eu acho que ainda existem as editoras que são as que todo mundo gostaria de estar, como uma companhia das letras da vida, que são as grandes editoras. E que. Por que, que todo mundo quer estar nelas? Porque elas têm condições de fazer seu seu livro circular. São as editoras tradicionais. São as, as editoras tradicionais e que têm a uh, condição financeira de colocar o seu livro, que é um produto, a gente tem que lembrar que não dá para romantizar a literatura, livro é produto, e é, disponibilizar nas livrarias. Então, é muito mais fácil quando você está numa companhia das letras ou numa Record da Vida e você vê seus livros em qualquer lugar do Brasil. Essa é a grande diferença. Mas, para quem uh, não consegue chegar às grandes editoras, porque efetivamente não há lugar para tantos, e nós somos hoje em dia muitos escritores e escritoras espalhados pelo Brasil, então as grandes editoras não dão conta de tudo isso. Existem as chamadas editoras independentes que fazem um trabalho de qualidade em relação ao, ao produto livro, mas que não conseguem distribuí-los. Né? A gente uh, O que, que acontece? Nós estamos em feiras, né? eu sou da Patois, o meu último livro está na Patois. Então, a Patois é, participa de feiras em São Paulo, feiras no Rio de Janeiro, e aos poucos vai colocando os nossos livros em determinados lugares, mas eu não consigo estar nas livrarias. E tem um outro tipo de editora que é uma editora gráfica, que essa eu digo para os escritores tomarem cuidado. Porque já não vão ter um trabalho de revisão cauteloso, é, já não estão preocupados tanto com a qualidade de texto, eles estão preocupados em receber o dinheiro que você vai pagar para fazer aquela quantidade de livros e te entregar aquele produto, aquela caixa de livros e você que se vire. Então, essa editora a gente tem que ter um pouquinho mais de cuidado e de olhar atento. Então a Miriam Scott ela está nas editoras independentes. Sim. Como é que se caracterizam as editoras independentes? Como é que é o formato delas? Como é que elas funcionam? Bom, elas são editoras uh, pequenas uh, que primam pela qualidade do texto, porque existe uma pequena equipe que trabalha, né? Fazendo a revisão, fazendo, se for o caso, ilustração, tomando conta de que tipo de papel, tamanho, etc., que é extremamente engajada são editoras muito engajadas, mas que não conseguem, por uma questão financeira mesmo, é, colocar o livro dos seus escritores distribuídos pelas livrarias, uh, pelas grandes livrarias inclusive, né? Como a gente viu aí é, uma livraria Cultura, uma livraria Saraiva, o que é, hoje em dia já não é tão problemático, porque a gente tem a grande facilidade de comprar online, né? então assim, a Amazon, é, embora seja caro por, por conta do frete para Manaus principalmente, fez uma vitrine muito boa para gente. Então meus livros hoje em dia são facilmente encontrados e pedidos pela Amazon. Então eu posso não estar ali na livraria física, aquela que a pessoa vai passando pela rua, vê meu livro, olha a capa, achei interessante, entra para perguntar. Isso faz um pouco de falta, faz. Mas eu não estou completamente invisível. Dez anos atrás, essa realidade não existia. Era impossível, era muito difícil você ser divulgado. Então, hoje em dia, com essa, é, é, essa linha digital né, que a gente tem, ajuda muito o escritor. Estamos conversando com a Miri Scott, episódio de hoje: carreira literária. E nós iremos soltar mais uma imagem na tela para as narrativas em imagens: Mulheres que Chovem. Então, esse é o meu segundo livro. De poesia. É... Foi em 2020 que, eles, que ele foi publicado, em maio. Ah, eu, é um livro que eu gosto muito, mas infelizmente ele chegou no auge da pandemia e eu não pude fazer lançamento. Então é um livro que eu lembro que divulguei pelo Instagram, as pessoas em Manaus eu ia deixar nas portarias. Com máscara, tudo bonitinho dentro do envelope. É, então, eu fui de porta em porta entregando esses livros até eles acabarem. É, foi um período nebuloso né, para a literatura, porque a gente não sabia tipo, o livro deixou de ser um. Ao mesmo tempo que muita gente se voltou para a literatura, porque era uma válvula de escape, né? A gente teve a dificuldade de não conseguir uh, que, que o nosso livro chegasse às pessoas com facilidade, porque os correios já não estavam entregando como antes, enfim, estava uma grande confusão. Mas aos poucos eu consegui é, divulgá-lo, e apesar dele não ter tido o lançamento que eu gostaria, também me rendeu boas alegrias, e é um livro que eu gosto muito de trabalhar. Essa é a conversa com o Miri Scott desvendando os mistérios da carreira literária. Conversando conosco, uma conversa é, extremamente agradável e esclarecedora, alguns pontos sobre a literatura, sobre a carreira li literária, as editoras. E esse é o segundo bloco, narrativas e imagens. E eu peço para o pessoal da técnica soltar mais uma imagem na tela. Terra Úmida. Ah, esse é o, é o meu xodó, eu diria, né? Porque foi o primeiro romance. Então, foi um livro que me demandou muita pesquisa. Foram três anos escrevendo de 2017 até 2020, quando eu me inscrevi no, no prêmio literário de Manaus e o resultado saiu mais ou menos em outubro de 2020. E eu lembro assim que, nossa, eu dei um grito em casa quando eu vi meu nome lá como vencedora. É, e aí a editora Penaluxi, no dia seguinte, me fez o convite. Olha, queremos o seu livro no nosso catálogo. <laughs> E então ele terminou de ser preparado e foi lançado em abril de 2021. E de lá para cá, assim, Terra Úmida tem me aberto caminhos incríveis. É, já participei de vários clubes de leitura pelo Brasil, pessoas do Sul, pessoas do Nordeste. É, aqui em Manaus, também no Clube Leia Mulheres Manaus. Enfim, Terra Úmida tem feito uma, um caminho belíssimo. E continuo trabalhando. Ele está, inclusive, nessa assessoria de imprensa que eu contratei. E as meninas têm feito um trabalho lindo com ele, bem bacana. Como é que foi o processo da escrita do Terra Úmida? A rotina de trabalho é um trabalho de, de fôlego, de uma Sim, maratona. Bastante. Como é que foi o processo? Bom, eu tinha. A primeira fase dele, eu estava inscrita no curso de preparação do romance. Então, foram dez meses ali em que eu tinha aula e toda semana eu precisava apresentar um pedaço desse livro. É, como eu estava ainda com o meu segundo filho, mais ou menos com um ano e meio, quando eu comecei a escrever Terra Úmida, eu só consegui escrever pela manhã. Então, eu tirava três horas da minha manhã para me distanciar né, do Noah e conseguir escrever Terra Úmida. É, e não só escrever, porque às vezes eu me deparava com dúvidas acerca de fatos históricos mesmo, porque ele se passa no início do século XX. E eu parava a escrita para estudar. Então, eu estudei muito a história do Amazonas. É, li vários artigos científicos, tanto da UFAM quanto da Universidade do Pará, sobre essa época do ciclo da borracha. É, e, Enfim, eu, eu tenho até muita saudade dessa época, porque foi uma escrita que me voltou os olhos profundamente para o Amazonas. Assim, eu me reapaixonei pela minha cidade. É, então, ver as fotos, filmes antigos de uma outra Manaus que eu não pude conhecer. Foi muito bom, né, sabe? Então, foi um processo é, que me causa uma comoção e saudade mesmo, porque é, eu me entreguei apaixona apaixonadamente para a história do Amazonas. Foi muito legal. Essa é a Miri Scott, esse é o Cultura em Tópicos, pelo canal J Comércio do YouTube, do Jornal do Comércio 120 Anos. Este episódio são as narrativas e imagens e eu vou pedir para soltar mais uma imagem na tela para que nós possamos prosseguir a narrati as narrativas em imagens esse é o terra úmida novamente é, né esse é o terra úmida novamente aí eu estou fazendo uma é, como é que se diz uma divulgação de um clube de leitura né então eu, eu tive a felicidade de receber convite de vários clubes ao longo dos últimos dois anos eu acho e as facilidades que os encontros online é, me, me presentearam mesmo, porque é diferente quando você participa das conversas de grupos de leitura, assim como autora, né você receber as impressões do livro que você escreveu. Isso é, é assim: é, eu acho que a melhor parte do nosso trabalho. É você ver o seu livro sendo lido de tantas formas que você não imaginou quando estava escrevendo o livro. Isso é muito legal. Miriam, qual o eixo principal da história do Terra Úmida? Os personagens? O enredo? Eu acho que, acima de tudo, o Terra Úmida vem falar sobre relações familiares. Eu acho que o ponto principal do livro é esse: é uma relação extremamente conturbada entre mãe e filhos. Então, a primeira parte do livro. É, quem narra é o filho, Abner, já na vida adulta. E ele vai falar, digamos, a visão que ele tinha da mãe antes de conhecê-la através dos diários. E aí entra-se na segunda parte do livro, que é quando ele encontra os diários da mãe depois que ela falece. Isso não é spoiler, porque é dito logo no início do livro que a mãe vai morrer. E aí a gente entra num portal. Né? Os diários de Simi são um grande portal para uma mulher que até então ninguém sabia como era e que a gente vai descobrir ao longo da leitura desses diários. E aí a gente vai entender é, o que provocava tanta amargura nessa mulher, difícil e que o filho muitas vezes não compreende. Então, acho que. Apesar de eu usar o pano de fundo de histórico do Amazonas e falar sobre as paisagens, e falar sobre floresta, e falar sobre a figura dos regatões, eu trago essa Manaus de antigamente. O, o, o lado que eu quis deixar muito explícito foram as relações familiares. Estamos conversando com a Miri Scott, carreira literária, aqui pelo podcast Cultura em Tópicos. Vamos soltar mais uma imagem na tela para prosseguirmos as narrativas e imagens. Bom, aí é quem chamarei de lá que foi o segundo romance, um romance que é, eu recebi o convite da editora Pantografe para torná-lo um livro voltado para o PNLD, que é o Plano Nacional de Livros Didáticos. Então é uma editora que ela é exclusiva de PNLD. Né? Então, ela participa dos editais anuais para os livros serem colocados é, nas escolas públicas do Brasil. E aí eu fiquei felicíssima, porque é um trabalho longo. É um, é, esse convite ele surgiu no final de 2020, o contrato foi assinado em 2021, e eu só fui ver quem chamarei de lá nas escolas públicas no início desse ano. Então, é um trabalho longo. É, de muitos detalhes para você cumprir o edital de PNLD são muitos detalhes é uma equipe gigantesca que trabalha e foi uma das coisas mais bonitas que eu pude experienciar na minha literatura foi trabalhar em conjunto com tantas pessoas e ver o meu livro chegar nas escolas públicas é um, é um outro momento assim que eu guardo com muito carinho e espero que eu possa participar de outros editais porque é muito bacana esta é Miri Scott, escritora, está contando as nuances da carreira literária, a construção da carreira e a solidificação dessa caminhado reconhecimento público, que é algo que todas as pessoas que trabalham buscam os seus objetivos, querem almejar. E vamos a mais uma imagem na tela. Helena Ferrante e Tati Bernardi. Quem são essas essas duas escritoras? Então, esse livro ele é o resultado da minha dissertação de mestrado. Então, ele se transformou num ensaio crítico. E as minhas pesquisas, as minhas escritoras né, que se tornaram objetos da minha pesquisa eram justamente Helena Ferrante e Tati Bernardi. Helena Ferrante, com o livro A Filha Perdida, que é o meu livro preferido dela, e Tati Bernardi, que é uma escritora brasileira super contemporânea. Com o livro Você Nunca Mais Vai Ficar Sozinha. Ambos tratam de maternidade. A chegada, é, no caso da Tati Bernard, de uma gravidez que, por mais desejada que fosse, ela tomou um susto com o que causou nela. E no caso da filha perdida, essa mãe já com filhas adultas que escolheram morar com o pai em outro país. E a descoberta dela, é, de, de, dessa liberdade que ela ganhou e começou a experimentar depois que as filhas saíram de casa. E ambas relatam uma maternidade de uma forma muito crua, muito seca, muito diferente daquela que a gente costuma ouvir falar sobre o que é ser mãe. Então, eu quis levantar a hipótese de. É, esse tipo de literatura que traz uma maternidade mais real, né, menos idealizada, menos romantizada, ela proporciona nas pessoas, homens e mulheres que se propõem a ler esse tipo de livro, a alteridade, ou seja, a compaixão, o se colocar no lugar do outro e descobrir as possibilidades de se ser mãe. Que não existe apenas um jeito de ser mãe, porque não é receita de bolo, cada uma vai viver a maternidade de uma maneira diferente. Essa é a Mary Scott, carreira literária no Cultura em Tópicos de hoje. Vamos prosseguir as narrativas e imagens com mais uma imagem na tela. Esse é meu último livro, agora em novembro de 2023, Receita para Explodir Bolos, um livro de poesia. Ele, foi, ele participou de um edital. A editora Patuá, no meio do ano passado, fez uma convocação de originais que seriam lançados durante a FLIP. E entre mais de 3 mil inscritos, 200 foram escolhidos e eu, eu tive a felicidade de estar entre essas 200 pessoas. Então, foi um momento muito legal. Eu amei participar da Flip. É a festa literária de Paraty. É um momento único para escritor. E, e, assim, quem, quem vive da, da escrita literária e quem gosta da, da escrita literária, se puder participar de uma festa dessa, é impressionante. São cinco dias dedicados à literatura. E é um livro que eu ainda estou trabalhando porque ele é muito recente. né? Então agora que eu estou começando a chegar nos, nos leitores, mas é um livro que eu gosto muito e gostei muito de, de trabalhar. Miri Scott, Narrativos em Imagens. E vamos a mais uma imagem na tela. Essa sou eu, muito séria, trabalhando. Esse é um clique do meu marido, na verdade. É, de vez em quando ele tira umas fotos assim minha sem eu, sem eu perceber e aí quando você me pediu foto eu falei ah eu vou, vou mandar uma foto mesmo minha de verdade e eu estava ali é, completamente compenetrada na leitura de um artigo que eu tinha para apresentar científico e, e aí é o meu meu lugar assim de que eu amo estar é, é um lugar na, no meu apartamento onde é, eu, quando fecho a porta, só é literatura. Então é onde eu mergulho no trabalho, nas leituras, na escrita é, e na divulgação, porque eu tenho lá o local onde eu faço as minhas gravações também, para poder, né, uh, digamos, filmar direitinho. Então eu tenho uma minha estante de livros bem arrumada para ser meu fundo, e são livros de verdade, não é de mentira. Sim. Uhum. Então é o meu lugar assim onde eu me sinto. É, de verdade, onde eu sou de verdade é no meu escritório. Esse ambiente ele é personalizado. Como é que foi a construção desse ambiente especial, o seu ninho literário? Eu só tenho ele há três anos. Então, assim, antes eu uh, trabalhava muito na empresa, né? Então eu conseguia ali uma salinha que tivesse desocupada na empresa. Eu escrevi terra úmida na empresa não era fácil porque a gente recebe clientes e os funcionários, obviamente, conversam entre si. Eu tentava colocar abafador no ouvido para, imagina, escrever Terra Úmida no início do século XX, ouvindo falar de tecnologia, era uma grande loucura. Então, quando início, nessa época a gente morava numa casa onde eu não tinha um lugar para escrever. E aí, quando a gente decidiu se mudar, é, eu pedi assim: olha, eu preciso de um lugar para chamar de meu, de um teto. Todo meu, como diz Virginia Woolf, é, para eu trabalhar. É, eu não quero mais ter que ficar de lá para cá, indo para a empresa, etc., num, num, num ambiente que não tem absolutamente nada de literário. E aí eu peguei um dos quartos e, e fiz esse teto que é tão meu, e aí coloquei as minhas frases, a minha parede é toda adesivada com os meus poemas, a minha estante de livros foi totalmente projetada. Né, para ficar do jeito que eu queria, então é onde eu realmente me realizo. Mira Scott, é, a Mira Scott que começou a carreira literária alguns anos atrás e a Mira Scott de hoje, quais foram as principais transformações que houve na tua carreira como escritora? Bom, eu acho que em primeiro a maturidade literária. É... <coughs> Que eu acho que é o mais importante que acontece com qualquer escritor ou escritora, é você nunca se sentir pronto. Então, a Miriam de hoje é uma Miriam melhor do que dez anos atrás, que eu espero que seja muito pior do que a que vem lá na frente. Então, eu estou sempre muito preocupada em, em me desafiar, em não me acomodar, em estudar cada vez mais. Em ler, ler e ler, porque, enfim, eu sei que a gente vai morrer sem conseguir ler todos os livros que gostaria, mas eu continuo tentando. <laughs> e, e essa não conformação é que eu acho que me faz ter vontade de continuar. Então, é, é esse desafio de o que posso escrever agora, onde posso mo modificar minha literatura, que tipo de escrita eu ainda não me autorizei a fazer. Então, eu acho que é por aí. Essa é a Miriam Scott, nós estamos do Cultura em Tópicos. Eu vou perguntar da produção se tem mais imagem. Eu acredito que não. Então, nós infelizmente chegamos ao final do programa, edição 9, falando sobre a carreira literária, uma conversa esclarecedora e inspiradora com a Miriam Scott. Eu vou pedir as considerações finais da Miriam para os telespectadores do Cultura em Tópicos. Bom, eu só. Posso agradecer esse, esse tempo que você me deu aqui para falar sobre a minha literatura. Eu espero que as pessoas além de se inspirarem, é, sintam-se curiosas e queiram é, conhecer né, os meus livros. Eu estou no Instagram como Miriam Scott Underline. Eu estou no Facebook também como Miriam Scott. Faço vídeos no TikTok falando sobre uma literatura mais profunda, porque lá eu tenho mais tempo de vídeo. É, então dou muitas dicas para escritores iniciantes. E para quem está nessa é, vontade de escrever, se puder, participe de escritas criativas, de oficinas. Mas, acima de tudo, seja um leitor. Porque não existe bom escritor que antes não seja um, um excelente leitor. Não dá para escrever sem ler. Uma coisa está completamente interligada à outra. É isso. Conversei aqui com Miriam Scott no episódio 9 de hoje, Carreira Literária. Chegamos ao final do programa. Queria agradecer a você, telespectador, agradecer a Miriam Scott pela companhia, pela, pela sua retórica, pela sua persuasão e convencimento a respeito da escrita literária. Queria agradecer a técnica de imagem e som com Guilherme e Leonardo. Queria agradecer o apoio cultural da Moto Norte e queria agradecer sobretudo a Deus. Bom, boa semana para todos. Música